New Generation Plantations tem vindo a trabalhar durante os últimos 4 anos no desenvolvimento de um conceito que permita comunicar como as plantações de nova geração, que respeitam os princípios de sustentabilidade, os princípios de conservação da natureza e de inclusão social, contribuem para a melhoria quer da economia, quer dos serviços ambientais, sendo que, ao mesmo tempo, providenciam condições para as comunidades locais poderem ter uma atividade e uma vida digna nos territórios onde estas plantações são desenvolvidas. No momento atual, o projeto está numa fase de desenvolvimento e aproximação aos territórios e estamos a constituir o projeto regional para a América do Sul, onde o Brasil é um dos países mais importantes para a implementação prática do projeto. É um prazer enorme que o WWF Brasil tem de poder participar dessa ação conjunta com a Fibria. Nós acreditamos que florestas plantadas são a solução para um mundo em crescimento, com demanda e a preservação da biodiversidade das florestas. Por isso que esse conceito que o NGP traz, ele é moderno, ele tem a ver com sustentabilidade e com a viabilidade, principalmente. No início de 2010, o WWF fez o convite para a Fibria engajar no New Generation Plantation e numa reunião onde eles puseram os princípios desse projeto, o corpo técnico e diretivo da Fibria indicou a grande oportunidade, uma sinergia entre os objetivos e missões da empresa a esses princípios. E tomou-se a decisão de aceitar o convite e trabalhar juntos com essa parceria. A Fibria está totalmente comprometida com o desenvolvimento desse moderno sistema de plantações florestais, sabendo que, ao mesmo tempo que a gente gera valor econômico a partir da floresta plantada, nós também estamos gerando benefícios sociais. WWF and the companies participating in the New Generation Plantation project came together around an idea that we could distinguish plantations that are basically good for people and good for the environment, and distinguish those from many plantations that are quite harmful. So basically the first impact of New Generation Plantations is in their immediate surroundings. But stepping back to a more global level, we see plantations as very important to meeting the growing demand for fiber, whether it's for wood, paper, or in the future bioenergy, by using less of the planet's surface. That way we can keep more room on the planet for nature conservation and maintaining natural forests. O aspecto mais importante, minha opinião, é justamente da gente ter uma conjugação entre uma ONG importante como a WWF e várias empresas dentro de uma construção coletiva de um conceito de como devem ser as plantações. Na sociedade de hoje, é uma sociedade multipolar, não dá mais para um setor apenas avançar com a solução. É preciso essa conjugação, esse diálogo, como a gente está tendo dentro desse projeto. O Brasil é o país que tem a maior área mundial de plantações de gestão intensiva, contando com cerca de 20% das plantações mundiais de eucalipto. É simultaneamente o país onde as práticas de boa gestão estão mais desenvolvidas. Hoje nós fazemos no Brasil madeira para celulose e papel, para carvão vegetal, para painéis de madeira, mas mais e mais o ser humano vai aprender do uso que ele pode fazer da floresta.
O setor florestal brasileiro tem um subgrupo, que é o setor de papel e celulose, que tem tido nos últimos anos um papel muito diferenciado na agenda do desenvolvimento no país. Todo o histórico de certificação e de relação com as organizações da sociedade civil, eu acho que tem ajudado o setor a realizar projetos e escolher um caminho de desenvolvimento e crescimento que é muito benéfico para o setor em si, para a sociedade e para o meio ambiente. E eu acho que é com base nessa história que o setor tem sido tomado hoje como o setor da vanguarda do desenvolvimento sustentável no futuro. Today I want to tell you how important it is for us that companies and governments are part of this progress with us to try to implement good practices on the field. We cannot stay at theory level. We have to see how it's implemented on the ground. And so we're really thankful that some companies have taken the challenge to try to apply new generation plantation concept on the field. So of course, there are still a lot of challenges ahead, and the challenge is to apply it everywhere, not only in a few case studies, and also to get more people involved, more NGOs, more consumer organizations, more financial institutions, more companies also. And in Brazil, we do have the chance to have a lot of companies that have understood how important it is for the perennity of their activity to have good plantations that they can take into account ecosystem protection, stakeholder engagement, conservation of high conservation value, and of course provide economic values, jobs to local people and to the whole country. So I could say that Brazil could be a model.